O Alexandre vai iniciar aí os serviços. Bom, boa noite a todos, né? Acho que pode. A gente vai apresentar o trabalho da construção de uma UBS, né? Acho que pode passar, André, da parte. Aí a gente inicia com uma pergunta, né? O que é a UBS? Que são as unidades básicas de saúde. São a porta de entrada preferencial do Sistema Único de Saúde, né? O SUS. E o objetivo desses postos de saúde é atender até 80% dos problemas de saúde da população, sem que haja necessidade de encaminhamento para outras emergências ou hospitais. E aí, a nossa localização, a gente escolheu para ficar na rua Henrique Rostiel Christi, no número 700, que se localiza no bairro de Parelheiros, né? Onde a gente vai construir nossa UBS. De acordo com o mapa digital da cidade, de São Paulo, o lote fica situado na ZEUA, que é a Zona de Eixo de Estruturação Urbana Ambiental. Pode passar. E aí, de acordo com o quadro dos parâmetros de ocupação do solo do Código de Obras da cidade, São Paulo, podemos observar que a taxa de ocupação para o lote em questão, né, é de 0,5%, por se tratar de um lote maior que 500 metros quadrados. Já os coeficientes de aproveitamento variam entre o mínimo de 1 e o máximo de 2. Lucas. Lucas vai passar a palavra agora. Boa noite, tudo bem? O sistema construtivo que a gente adotamos foi a alvenaria de vedação. Por quê? A vantagem que temos com esse sistema construtivo é que ele tem uma grande disponibilidade de material e uma facilidade grande de encontrar mão de obra. Tem bastante pessoas especializadas nesse tipo de sistema de construção. Também temos a vantagem que, se a gente mais para frente quiser fazer uma reforma, mudar alguma coisa, criar, tem a opção de estar quebrando, fazendo uma alteração sem muita preocupação. E tem também a facilidade de execução e o baixo custo. Só um minutinho, Lucas. Meninos, desliguem o microfone de vocês enquanto o colega está falando e retornam um pouco os slides, por favor. Pode continuar. Ele tem uma melhor aceitação no mercado, esse sistema construtivo. E temos as nossas partes de fundações, estamos usando fundação profunda. Essa fundação que a gente está usando é estacas tipo Strauss. Lucas, calma, porque você tá dando umas puladas. Calma. Tá ruim o. Você tá dando umas puladas nos slides, pô. Desculpa, André. Vai com calma, hein? As paredes externas. É bloco de concreto, 14 centímetros de espessura, por 19 de altura e 39 de comprimento. O revestimento que a gente está usando é reboco, embosso e chapisco com argamassa de cimento e areia. O acabamento é pintura. Tinta acrílica. E as nossas paredes internas, para a gente conseguir ganhar espaço dentro da UBS e aliviar o peso em cima das lajes, a gente está usando chapas de drywall branco estandarte de 12,5 milímetros para os ambientes secos. E o drywall verde, que é para os ambientes úmidos. E a espessura total das nossas paredes são 10 centímetros. De passando, é.
Aqui é a nossa fundação. A gente adotou esse sistema de estaca tipo broca e bloco de coroamento e viga baldrame. Por quê? Porque esse sistema de fundação é um sistema barato, como nossa edificação não é uma carga muito elevada, ela se adequa certinho à edificação que temos. Esse sistema de fundação, que é as brocas, ela pode ser cavada manualmente, ou uma retroescavadeira consegue fazer ela sem necessidade de máquinas muito grandes ou um aluguel mais elevado, um preço mais elevado. A ocupação do canteiro de obra também alivia um pouco. Aí a gente está usando bloco de coroamento com altura de 50 centímetros nos cantos externos. Os cantos a gente está usando a medida de 80 por 80 e nos intermediários está usando 60 por 60 devido a receber menos carga. Pode passar, André. A superestrutura. A gente está usando laje de concreto armado com 15 centímetros de espessura, vigas de concreto armado de 14 por 35 de altura, 14 de espessura por 35 de altura, e os pilares a gente está usando de 14 por 26, que é o recomendado, a recomendação mínima da norma 6118 de 2014. Vou te passando. É uma persilha. Boa noite. Primeiramente, quero saber se está escutando bem, que eu estou pelo celular aqui. Tá ok. Tá ok. Vou falar um pouco sobre esses materiais aí que a gente está utilizando na nossa UBS. Nesse primeira imagem à esquerda, está o driver. O driver de concreto é um material 100% permeável, a gente está usando ele nas áreas de estacionamento. É um material provavelmente drenante. O de baixo é o piso granilite que a gente está utilizando na UBS, dentro da UBS, em vários pontos, e na rampa e nas nossas escadas, que é uma porcentagem maior da nossa UBS aí. E no tecido abaixo aí está o intertravado, que é ótimo para manutenção e também é lógico rentável. E também diminui um pouco a temperatura devido à capacidade de reflexão, refletir. E a manutenção dele é simples e barata. E o porcelanato, que ele vai ser utilizado, que ele vai ser utilizado no banheiro, nos banheiros e na roupa. Ele vai ser utilizado, ele é de 56 por 56 centímetros, que vai ser utilizado nas áreas molhadas. E o de concreto de 51 por 51, que vai ser colocado nos depósitos. Pode passar, André. Essas duas são as nossas cores. Nós temos essas tintas da área externa, que é a tinta acrílica, que brilha, é o azul céu, que ele vai ficar do lado de fora, na parte externa, e vai ter o azul oceano também, duas fachadas. E o branco vai ser utilizado na parte interna da nossa UBS. E temos também essa pastilha que vai ser utilizada na nossa área molhada, que é totalmente ecológica, feita com garrafas PET. Pode passar. Nós temos também essa porta de entrada principal, que ela é de duas folhas de vidro, com espessura de 2 centímetros. E tem essa janela que é a janela Max Mier de 60 por 60, certo? E vamos ter também uma de 1 metro por 1,20.
Essas são nossas quadrilhas de janela. E a nossa porta é essa branca, de duas folhas, que iremos utilizar em todos os consultórios, com a medida de 2,10 por 80. E nas dependências acessíveis, iremos usar uma de 2,10 por 90. As podem ser para as cadeiras de rodas e macas. Pode passar. Bom, boa noite. Aqui, vou começar falando aqui um pouco agora do projeto em si. Então, essa é a nossa implantação do projeto lá no terreno. A área total do lote ele tem 1.900 metros quadrados. A área construída do nosso projeto de 700 metros quadrados. E deu uma área permeável de 960 metros quadrados, mais de 50%. O nosso estacionamento contém 5 vagas, sendo uma delas PNE e reservada e uma área reservada exclusivamente para ambulância. Tem aquela cisterna no lado esquerdo, que é uma cisterna aqui com capacidade de 10 mil litros para captar águas pluviais. A mais ao fundo a gente deixou um playground e aquele espaço ali no fundo, em cima, tem um playground para convívio das pessoas e crianças, e também tem alguns equipamentos didáticos para terceira idade e afins. Nessa implantação a gente tem duas rampas, sendo uma dela que dá acesso ao principal lá na UBS, que sobe para o pavimento superior, e essa aqui mais abaixo, que é para vencer o declive do terreno, que ele tem uma inclinação e precisa de uma rampa, e a escada também, a outra escada ali secundária também é para vencer o declive do terreno. Bom, aqui são as nossas plantas humanizadas. No pavimento térreo a gente optou por deixar basicamente toda a parte de atendimento lá em cima. A gente, de atendimento aqui no pavimento térreo, como vocês podem ver, só ficou a farmácia ali no começo, à direita, e a vacinação. Aí temos as atividades coletivas, ali mais as portas para o lado virado para fora, os três depósitos, a esterilização e o expurgo, o depósito de material de limpeza, os banheiros de funcionários, a administração, almoxarifado, copa, e os banheiros de uso do público, e a recepção aqui embaixo, logo na entrada da OBS. E a espera, né? A espera aqui embaixo, com a maioria das cadeiras, e alguma lá em cima para quando for feita a triagem, para atendimento lá em cima, as pessoas poderem aguardar. Então, lá em cima, aí ficou basicamente todo o atendimento lá em cima. Ficaram, começando ali pela esquerda, tem o consultório para três equipes de dentista e o consultório para duas equipes. O banheiro se replica lá de baixo, aqui em cima, seguindo o mesmo alinhamento. Temos a sala de curativos, a inalação, consultório 4 e 3. Aí no meio deles tem um consultório com um banheiro para PNE. E mais acima os dois últimos consultórios, 1 e 2. Sala de observação, coleta, e o outro consultório só com banheiro convencional. Podemos observar também a marquise de vidro ali, que contempla também a parte da pavimento superior, uma marquise de vidro, e as rampas representadas aí nas duas plantas. Temos as linhas de corte, que vai ser o corte A e o corte B, que vão ser representados a seguir. Aqui vemos o corte A do projeto, né? Ali optamos por deixar uma caixa d'água de 5 mil litros lá em cima. Temos a cisterna representada ali também. Temos as medidas com as alturas, a altura ali da pastilha, que vai até 2 metros, né? 2 metros e 1. E o pé direito ali de 2,96 no banheiro e 2,95 fora do banheiro, que é por causa que é rebaixado 1 centímetro ali no banheiro, né? Temos ali um pergolado de vidro que está no lado lateral direito e um cadeirante ali representado. Aqui o corte BB,
as medidas também. É, ali está escrito ali em cima, na verdade, é argila expandida com altura de 15 centímetros e a representação do concreto armado. Aqui é a área molhada mais detalhada dos banheiros, né? Temos aí o banheiro PNE, o banheiro masculino, feminino e a copa logo do lado. Temos o corte detalhado dessas áreas molhadas, com todos os pés direitos e as medidas das peças hidráulicas. A cobertura está a uma altura de 7,85, o pavimento superior está a uma altura de 4,75 e o pavimento térreo é a uma altura de 1,60 m. Ali é o revestimento de pastilha de garrafa PET que o Thiago falou. Cada metro dela assentada na parede equivale a menos 66 garrafas PET no meio ambiente. E os divisórias dos banheiros também estão ali. Aqui é o corte, o outro corte, né? O corte B da área molhada. Aqui seria a nossa elevação frontal, com um painel de vidro ali com a porta, né, e dois painéis de vidros no entorno dela. Aí tem um carro ali, então. A nossa elevação direita, com a ambulância, o cadeirante, a escada e tal, o parquinho ali do lado. A elevação esquerda. E a nossa elevação dos fundos. Aquelas três portas ali são as portas dos depósitos que ficam para o lado de fora. Lucas? A cobertura, a gente optamos pelo revestimento com argila expandida, porque esse revestimento, ele tem bastante qualidade. Ele é um excelente isolante térmico, um bom isolante acústico, ele é drenante, é incombustível, ou seja, caso um incêndio, ele não ajuda na propagação do fogo, e é um material leve devido à sua baixa densidade. Ele está sobre uma laje permeável, com uma inclinação para drenar água, e a gente tem uma claraboia para fazer um maior aproveitamento da luz para dentro da UBS. Aí temos aqui as placas de energia solar e os boilers, que para aquecer a água para os funcionários estar tomando banho e economizar na energia elétrica. Bom, aí à esquerda aqui nós temos a elétrica da sala de atividades coletivas, certo? Colocamos aí cinco, deixa eu ver, um, dois, três, nove pontos de tomada, certo? Que vamos colocar todos em 220 com um interruptor bipolar para acender as duas luminárias de lâmpada fluorescente. E a bitola do cabo vai ser de 4 milímetros. Temos na área hidráulica, nós temos um ponto do banheiro do PNE, que é o ponto do vaso sanitário com a polegada de 4 polegadas, que é o tubo de 100 milímetros, com a redução para 50, que é de 75, que vai até o rato, e a ligação do ponto do lavatório, que vai ligado de 40. E no outro lado, do lado direito, terceira imagem, nós temos o ponto de água, que está interpretado com a coluna de água, que vai ter o ponto do lavatório e o ponto da caixa acoplada na altura de 20 centímetros do chão
e o ponto do lavatório vai a 70 centímetros do piso acabado. Pode passar. Aqui a gente vai falar do orçamento, que aqui mostramos o orçamento da obra, onde definimos todas as etapas e o tempo de... Pera, me perdi. Aqui vemos o orçamento da obra, onde podemos observar todos os valores de etapas de cada obra e a sua porcentagem, né, correspondente ao valor total da obra. E o valor total da obra ficou em R$1.558.458,63. Pode passar. Aqui a gente vai mostrar o cronograma da obra, onde é definido as etapas, né, e seu tempo de execução. Com a obra tendo seu início no dia 2 de janeiro, está previsto para aproximadamente 51 semanas, que, fazendo as contas, dá 356 dias. Aí arredondamos para 51 semanas. E para a execução terminar no dia 23 de dezembro. Pode passar. Aqui mostramos o cronograma físico-financeiro da obra, né, onde podemos observar as etapas de cada obra com seu tempo de execução e o valor correspondente para cada mês de execução. Vocês podem ver a porcentagem, por exemplo, as fundações, que levou 2 meses, 50% em cada um dos seus meses, e assim subsequentemente para cada etapa. Pode passar. E aqui vemos o gráfico da curva S, onde mostramos o custo mensal da obra, e assim podemos observar que, que no mês de março foi o mês com o menor custo da obra, que foi um total de R$ 17.218. E o mês de novembro é o com maior custo, com R$ 263.106. Também podemos observar a porcentagem que foi utilizada em cada mês, onde vemos que em janeiro já foi utilizado 1,6% do valor total do orçamento, e assim seguindo até sua conclusão em 100% no mês de dezembro, mais precisamente no dia 23. Aí, André? Oi? Pode passar. Espera, esses 4 slides. Então, aqui é o resultado final que a gente deseja, né, quando ficar pronto. Aqui seria a vista do fundo das UBS, com a Clara Boia, e o painel fotovoltaico, o parque, um olhar mais detalhado da rampa. E aqui seria o final, né, na parte da frente. E é isso. Querem agradecer? Muito obrigado pela atenção, hein? Muito obrigado pela atenção de todos. Bom, eu queria agradecer os professores, né, pelo conhecimento que passaram para a gente poder realizar esse projeto, né? E assim, seguir nossa carreira também, já tendo um bom conhecimento de como a gente vai atuar, fazendo os orçamentos, os prazos, os materiais usados, e assim seguimos. Bom, quero agradecer aos professores. Pode falar, Tiago. Quero agradecer aos professores aí pela paciência por todo o ensinamento transmitido para nós. E agradecer também aí os meninos também da nossa equipe aí também, a todos os envolvidos também, porque não foi fácil nessa transição aí, essa crise nossa aí, não foi fácil também para o nosso grupo também, que não tinha também muito recurso, sem computadores, essas coisas, e até aqui chegamos. Agradecer a eles também. Obrigado, valeu.
Eu quero agradecer também os professores, a equipe, os colegas de sala, os professores por estar passando conhecimento para a gente, pelo tempo que se dedicou a ensinar. E é isso. Obrigado, gente. Muito bom, meninos. Vamos começar com o nosso convidado, Rafael. Pode ser? Pode ser, professor. O projeto deles tá bem conciso, sabe? Para fechamento, eles fizeram um 3D. Gostei muito da parte do projeto, da textura, que eles aplicaram todas as texturas no projeto, né? Eles deram uma humanizada muito, muito bacana, que deu para verificar realmente até os acabamentos aqui um pouco mais explanados nas plantas de desenho técnico, né? Se além dos métodos construtivos, eles ficaram muito bem, todas as questões de como seria, vai ser feito, ficou bem claro. E eu gostei do sistema de rampas que eles adotaram ali para poder vencer os vãos. Eles deixaram o terreno assim numa posição e acabaram vencendo esses vãos com as rampas, com as escadas. Parabéns, eu acho que foi um trabalho muito difícil, igual acho que o nosso amigo Thiago disse, né, uns não tem computador, outros não tem, é difícil fazer às vezes um trabalho desse, mas foi muito bem executado, viu? Parabéns para vocês e sucesso. Obrigado, professor. Cida? Professora Cida, por favor. Estou aqui. Nossa, eu quero dar parabéns para vocês, viu? Com todas as dificuldades, saiu um bom projeto, um projeto bem funcional, bem resolvido, terreno com declive, solução técnica interessante, totalmente pertinente, muito bem resolvido, a parte de superestrutura, os revestimentos, as tintas, as portas, fundação, tudo bem explicadinho, né? Então, a laje lá com a argila expandida foi um projeto bem funcional e com muita praticidade, com muita realidade, a nossa realidade brasileira, né? Um projeto que não ficou tão caro, tem a claraboia de vidro, argila expandida lá em cima, e na última imagem, quando vocês mostraram a perspectiva em 3D, deu para ver bem o que vocês estavam querendo apresentar. Eu acho que com todas as dificuldades, vocês venceram. Parabéns, viu? E eu desejo sucesso para vocês, que esse curso tenha, de fato, feito parte da vida de vocês, como assim vocês aqui demonstraram, e tenham muito sucesso daqui para frente. Parabéns. Obrigado, professor. Professor Pedro? Bom, Alexandre, André, Lucas e Thiago, foi bem legal terminar a noite, terminar essa série de apresentações com o projeto de vocês. Um projeto, como a própria Cida falou, é um projeto bastante real, tá? Quando vocês mostraram aquela imagem 3D no final, parecia uma foto numa UBS verdadeira mesmo, uma UBS que já existe. A nossa realidade no Brasil, vocês trabalharam com o objetivo mesmo de construir uma UBS para atendimento ao público, tá? Trazendo praticidade, trazendo funcionalidade, algo que seria muito mais fácil a conceber esse projeto, a construção desse projeto, onde vocês atenderam todos os requisitos de uma UBS, onde vocês trabalharam mostrando tudo que é necessário, mostrando a parte técnica, a parte dos materiais, as tecnologias desenvolvidas. E finalizou o trabalho mostrando como seria essa UBS. Uma UBS, tá? Uma construção, uma arquitetura que nos dias de hoje, eu acredito que seria o ideal mesmo para essa UBS aí. Tá? Então, o que eu quero dizer para vocês quatro, como o próprio Thiago falou, as dificuldades, mas tenho certeza, vocês conseguiram enfrentar todas essas dificuldades e saiu um projeto de excelência. Tá? Fizeram uma apresentação muito boa, uma apresentação legal, e o que eu tenho a dizer para vocês, estão de parabéns, né? E eu acredito que terminamos a noite aqui, terminamos o semestre, orgulhosos. Pelo menos eu estou muito orgulhoso de vocês, de poder ter participado um pouco aí do desenvolvimento desse trabalho com vocês. Parabéns.
É isso aí, pessoal. Muito sucesso na vida de vocês. Obrigado, obrigado, professor. Professor. Vilma, quer falar alguma coisa? Quero sim. Eu sei que vocês tiveram aí dificuldades na... Vocês mesmos falaram da dificuldade de equipamentos e para conseguir finalizar esse trabalho, tá? Mas eu assistindo aqui, se vocês não tivessem dito, eu não teria nem pensado na dificuldade. Eu achei o trabalho ótimo, a apresentação também foi muito boa, o detalhamento, e vocês estão de parabéns. Se houve percalços aí no caminho, realmente vocês conseguiram superar. Eu acho que isso também é uma coisa muito importante. Queria parabenizar também todos os professores, né, principalmente agora no do terceiro módulo. Eu sei que o curso, todo mundo, né, tem aí um pouquinho de conhecimento aí de cada um de nós, mas assim, os professores do terceiro e a professora Tânia que conduziram aí, principalmente nesse final aí nesse semestre, né, o final do curso que foi esse semestre na pandemia, souberam conduzir aí muito bem e com grande participação de todos os alunos, tá? Parabéns a vocês do grupo e parabéns aos professores. É isso. Obrigado, professor. Obrigado, professora. Bom, pessoal. Obrigado, professora. Com isso, a gente consegue... Deixa eu... Oi? Travou. Aqui. Com isso, a gente consegue encerrar nosso semestre, nossa semana de apresentação de TCCs com louvor. Muito bom. Concordo com a professora Érica, a professora Vilma, o Pedro. Os esforços de vocês foi importantíssimo, mas valeu o trabalho dos professores também. E isso em todos os sentidos, tá? Vocês desenvolveram um ótimo trabalho. Os percalços que vocês enfrentaram, porque não foi só esse grupo, os outros grupos, cada um com o seu detalhe, sua particularidade. Na vida profissional é assim também. Nós temos nossos percalços e vocês ultrapassaram eles, passaram com louvor. Parabéns, completaram, apresentaram um ótimo trabalho, com propriedade, com conhecimento, adquiriram as competências ideais e corretas para os técnicos. Parabéns, meninos. Terceiro A e terceiro B também estão de parabéns, concluíram a proposta desse semestre. Mais uma vez, parabéns a vocês. E obrigada pela presença de todos. Obrigado, professor. Obrigado, professor. Obrigado, professores. Tchau. Se eu continuar, tchau. Eu vou começar a chorar. Então, tchau. Tchau para vocês todos.